conheço. Eu não vi a doença por inteiro. Eu vi só um sinal. Roberto Ibrahim. Cresceu, virou sacoleiro. Mas cresceu na vida, fez sucesso mesmo, foi com lavagem de dinheiro. Olha esse carro. Quanto? Tipo um traficante americano. Toda quinta-feira eu mudava um dinheirinho. E usavam aquele distorcedor de voz pra não serem reconhecidos. É um artista, né? Eu vi só um sinal. Roberto Ibrahim. Cresceu, virou sacoleiro. Mas cresceu na vida, fez sucesso mesmo, foi com lavagem de dinheiro. Olha esse carro. Quanto? Tipo um traficante americano. Toda quinta-feira mudava um dinheirinho. E usavam aquele distorcedor de voz pra não serem reconhecidos. É um artista, né? Mas às vezes tudo se revela como um único deslize. Ibra. Bingo.